Show Rural Copavel começou. Enfim, aqui temos um momento para entregar para vocês a nossa qualidade, nosso amor, nosso compromisso com as entregas das melhores estruturas, o melhor conhecimento fotovoltaico disponível no mercado. Show Rural, estamos aqui, já é nossa casa, entregamos uma usina fotovoltaica aqui que toca 85% de todo esse evento. É uma energia fotovoltaica da Biovatz. E eu quero convidar você que está vindo para o Show Rural, vem aqui no nosso stand. Olha aqui as estruturas. Convido você a conhecer as melhores estruturas do Brasil. E ó, não é que está faltando estrutura ali não, a gente deixa assim mesmo para que você possa tirar suas melhores conclusões. Estruturas Biovatz incomparáveis. E é isso aí, Biovatz com tecnologia avançada, né? Já falamos das nossas estruturas e agora falando dos nossos carregadores de carros elétricos. Estamos aqui com dois carros elétricos, 100% elétricos, atendidos pela energia fotovoltaica, carregados com nossos carregadores impecáveis aqui. Aqui a gente tem um totem aqui, exclusivo para os nossos clientes, a gente disponibiliza esse material para você colocar na sua indústria. Então, Biovatz, além da energia fotovoltaica, a gente está avançando com a tecnologia, trazendo carregadores de carros elétricos, baterias de lítio, para realmente estar há muito tempo do seu lado. E para você que vem aqui no Show Rural, visita o stand da Biovatz, vai ver aqui os nossos inversores da linha monofásica a trifásica, dos 5 kW até o 250 kW. Então, da sua residência, a sua mega usina, temos aqui os melhores inversores disponíveis no mercado. Nossa indústria PHB sempre presente com a gente aqui para entregar o que há de melhor. Tanto na qualidade quanto no pós-venda, Biovatz e PHB sempre ao seu lado. Pessoal, aqui na Biovatz a gente esse ano resolveu presentear os nossos clientes com muito orgulho. A gente vai trazer essa patinete elétrica para você, nosso cliente que vem fechar negócio conosco. Vai concorrer a ela sem problema nenhum. Passe nossos consultores, faça seu cadastro. Sabendo que o Show Rural é gigante, que você vai andar bastante e vai chegar aqui para fechar o melhor negócio, a gente fez um lounge ali específico para você sentar, descansar, respirar um pouco, tomar uma aguinha gelada para fechar o melhor negócio e continuar caminhando. Show Rural merece e você que é nosso cliente merece todo esse carinho. Vem para cá!